pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Cata e hoje nós vamos fazer este barradinho aqui, olha. Tá? Fica muito lindo, parece uma rendinha. Ele é feito em carreira única, como muitas de vocês gostam, né? Você vai fazendo e já vai ficando pronto. Eu fiz ele separado do tecido, mas se você quiser fazer ele já junto com o tecido, pode fazer também. No início do vídeo eu vou explicar certinho como que faz. Então eu usei um fio com a textura 151, é aquele mais fininho, né? E a agulha 1,25. Mas você pode fazer ele com o fio da sua preferência, tá? Pode ser um fio mais grosso, pode ser um fio de seda, sem problema nenhum, tá bom? Então, antes que eu me esqueça também, se você está chegando agora e não é inscrita no canal, se inscreve para não perder as novidades, né? Se gostar do vídeo, deixa um joinha, que é bem importante para o canal, tá bom? Então, vamos ao nosso passo a passo. Pessoal, então vamos dar início aqui ao nosso barrado, tá? Então, como eu vou fazer separado do tecido, nós vamos iniciar fazendo 21 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, tá? Fiz as 21 correntinhas. Então, se você vai fazer ele preso no tecido, aí você prende essa parte, né? Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar a pontinha do tecido aqui. Então, você faz com a gente faz no, nos outros vídeos, né? Prende aqui na pontinha, ó, vai ficar a correntinha deste lado aqui, tá? Aí você volta trabalhando a primeira carreira. Então, prende aqui no cantinho, sobe duas correntinhas e prende no tecido. Então, a cada carreira que você for fazer, você sobe duas correntinhas e prende com um ponto baixíssimo no tecido, tá bom? E nós vamos fazer aqui separado. Eu prefiro fazer separado porque tem um detalhe. O tecido acaba antes do que o barrado de crochê. O barrado de crochê dura uma vida inteira, se ele for bem cuidado, né? Se for bem lavado, tomar todos os cuidados na hora da lavagem, tudo, ele dura muito tempo. Então, aí você pode tirar ele aqui do tecido, né? Descosturar e colocar num outro tecido, usar um outro pano de prato, tá? Então, fiz aqui as 21 correntinhas. Pego uma laçada, vou na quarta correntinha e faço um ponto alto. Vou na próxima correntinha e faço mais um ponto alto. E mais um na próxima correntinha. Então, nós temos que ficar aqui com um grupinho de quatro pontos altos e duas correntinhas. Pulo duas correntinhas, vou na terceira e faço um ponto alto. Próxima correntinha, faço um ponto alto. Mais um na próxima correntinha. E mais um na próxima correntinha. Então, eu faço aqui mais um grupinho com quatro pontos altos. Aí, eu vou fazer três correntinhas e vou fazer um ponto baixo na terceira correntinha. Então, pulo uma, duas, vou na terceira e prendo com ponto baixo. O nome desse pontinho aqui é ponto lacê, tá? Então, faço mais três correntinhas, pego uma laçada, pulo duas correntinhas, vou na terceira e faço um ponto alto, tá?
Então, aqui fica assim, ó, eu lacei isso aqui. São três correntinhas, um ponto baixo e três correntinhas. Então, vou fazer aqui um grupinho com quatro pontos altos. Então, eu já tenho um, dois, três e quatro. Olha. Quatro pontos altos, tá? E faço sete correntinhas para virar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Viro, pego uma laçada, venho aqui neste último ponto alto deste bloquinho e faço um ponto alto. E faço cinco correntinhas, tá? Então, em uma carreira vai ser esse lacê e na outra carreira vai ser cinco correntinhas. Então, uma, duas, três, quatro, cinco. Pego uma laçada, vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto, tá? Então, vai ficar assim, olha. Vai ficar reto aqui. E vou repetir os quatro pontos altos seguintes aqui. Vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto. E duas correntinhas. E repito o próximo bloquinho de quatro pontos altos. Subo três correntinhas, viro, faço um ponto alto sobre cada ponto alto. Duas correntinhas, repito o próximo bloquinho, faço um ponto alto sobre cada ponto alto. Então, agora vou fazer o pontinho lacê novamente. Então, três correntinhas, um ponto baixo dentro desta argolinha aqui, essa argolinha não, dentro desse espaço. Três correntinhas, um ponto alto sobre o ponto alto, e vou trabalhar nesta argola aqui do canto, tá? Então, contando com este primeiro ponto alto, eu tenho que ter aqui um total de 14 pontos altos. Então, vamos contar. Então, já tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, onze, doze, treze e 14, tá? 14 pontos altos aqui no total. Então, agora eu vou fazer ponto alto e picôzinho. Então, aqui no primeiro, eu inicio fazendo sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou na terceira correntinha e prendo com um ponto baixo, tá? Então, formei aqui um ponto alto e um picozinho. Então, vou virar o trabalho para voltar sobre os pontos altos. Pego uma laçada, pulo o próximo ponto alto, vou no seguinte e faço um ponto alto. Quatro correntinhas para fazer o picozinho. Pego esses dois fiozinhos aqui,
e prendo com ponto baixo para formar o picô. Pulo um ponto alto, faço mais um ponto alto. Quatro correntinhas. Prendo os dois fiozinhos com ponto baixo, pulo um ponto alto, faço mais um ponto alto, quatro correntinhas, prendo os dois fiozinhos com ponto baixo, pulo um ponto alto, faço mais um ponto alto, quatro correntinhas, prendo os dois fiozinhos para formar o picôzinho. Pulo um ponto alto, faço um ponto alto, quatro correntinhas do picô, prendo com ponto baixo. Então, esse aqui é o último. Então, aqui, olha. Então, nós temos que fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis picôzinhos aqui, tá? Aí, aqui sobraram três pontos altos. Então, vou fazer aqui. Neste último, depois do picozinho, duas correntinhas e um ponto alto no último ponto alto, tá? Pulo dois pontos altos ou no terceiro e faço um ponto alto, tá? Aqui vai ficar um espacinho maior. Cheguei aqui, eu faço as cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. E repito o próximo bloquinho com quatro pontos altos. Um ponto alto em cada ponto alto. Dois, três e quatro. E duas correntinhas. E repito o bloquinho com quatro pontos altos. Dois, três e quatro, tá? E terminamos assim o primeiro motivo, tá? Então, se você estiver fazendo ele preso no tecido, você pega a fita métrica e mede aqui quantos centímetros que deu aqui, tá? E faz aquela marquinha no tecido, como eu já ensinei nos vídeos anteriores, tá? Vai fazendo a marquinha até chegar lá no final. Tá? Para você não passar dos espacinhos necessários. Aí, quando chegar no final, dá certinho. Então, vou fazer mais um motivo com vocês, né? Para não ficar dúvida. Aí, depois é só voltar aqui dessa parte e repetir tudo até chegar no tamanho desejado. Então, subo aqui três correntinhas, viro, faço um ponto alto em cada ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto em cada ponto alto, continuar aqui. Agora é o lacê. Então, três correntinhas, um ponto baixo aqui nas cinco correntinhas, três correntinhas, um ponto alto no próximo ponto alto, e vou dentro deste espacinho aqui, olha onde tem as duas correntinhas, e vou fazer mais três pontos altos. Então, um, dois e três, tá? E fico aqui com um bloquinho de quatro pontos altos. Então, agora, ó, estamos fazendo como se fosse esta carreira. Então, agora vem as correntinhas daqui. Então, são sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Viro meu trabalho, faço um ponto alto neste último ponto alto do bloquinho. E cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco.
um ponto alto no próximo ponto alto e repito um ponto alto em cada ponto alto seguinte. E duas correntinhas e um ponto alto em cada ponto alto seguinte aqui, no total de quatro. Subo três correntinhas, viro, faço um ponto alto em cada ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto em cada ponto alto. Três correntinhas, um ponto baixo nas cinco correntinhas, mais três pontos altos, um ponto alto no próximo ponto alto, e vou trabalhar dentro desta argolinha. Então, contando com este ponto alto, eu tenho que ficar aqui com um total de 14. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 12, 13 e 14. E vamos voltar fazendo os picozinhos. Então, no primeiro, eu faço sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou na terceira correntinha aqui, olha. Uma, duas, três. E faço um ponto baixo. Viro meu trabalho, pego uma laçada, pulo um ponto alto, vou no próximo e faço um ponto alto. E quatro correntinhas, prendo os dois fiozinhos com ponto baixo do picôzinho, faço mais um ponto alto na base, pulo um ponto alto e faço um ponto alto. Quatro correntinhas, prendo com ponto baixo. Pulo um ponto alto, faço mais um ponto alto. Quatro correntinhas. Prendo para formar o picô. Mais um ponto alto. Quatro correntinhas. Prendo com ponto baixo. Pulo um ponto alto, faço um ponto alto. Quatro correntinhas e prendo para formar o picôzinho. Então, esse aqui foi o último picô. Então, faço duas correntinhas e um ponto alto no último ponto alto. E cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. E vou repetir o bloquinho com quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. E duas correntinhas e repito os quatro pontos altos seguintes. E terminamos assim mais um motivo. Olha, tá bom? Então, aí o próximo é só voltar aqui, olha,
nesta primeira carreira aqui, aqui ou aqui embaixo, né? Tanto faz o vídeo. E começa aqui e volta novamente fazendo, tá? Então, deixa eu mostrar ele inteiro, né? Já preguei o meu aqui no meu tecido, então ficou assim. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje, tá? E que vocês façam belos trabalhos com ele, tá? Variem bastante nas cores, que fica bem bonito. Tá bom? Então, até o próximo vídeo. Beijos, fiquem com Deus. Tchau, tchau.